Carl, it's Woozy. Hey, what's up, man? Did you get that passkey yet? Nah, but I'm working on it. What's the problem, friend? Just get her in the sack, make her happy, and grab the card. Hey, you should know you can't rush the seduction of a lady. Okay, just give me a call when you got it. Alright. E fala, galera! Beleza? Aqui é o Murilo, e hoje eu vim trazer para vocês mais uma parte do Detonado de GTA San Andreas 100% segunda temporada no canal. E este é o vídeo de número 35, rapaziada. No vídeo de hoje eu estarei fazendo mais 5 missões. É isso aí, rapaziada. Então, let's go. Estou aqui na frente do Palácio Calígula, em Las Venturas. Estatísticas, progresso feito 90,37%. Então, bora lá, rapaziada. 5 missões no vídeo de hoje, mais um vídeo grande que promete. Então, bora lá sem mais enrolação. Mas antes, deixe-lhes explicar o que eu fiz no vídeo passado. Eu fiz as 5 missões do arrombamento lá do Cassino Four Dragons do Uzi, que eram as missões de preparamento para o roubo aqui do Cassino Calígulas, certo, rapaziada? Então vamos ao resuminho. Na missão de número 78, espionagem arquitetônica, CJ então fala com o Uzi e ambos entram no consenso de que precisam de uma planta do Cassino Calígulas para poder planejar por onde entrarão e por onde irão planejar o golpe. Então CJ vai até o departamento da divisão de planejamento, fotografa uma foto da planta do Cassino Calígulas e traz o filme de volta para o pessoal do Uzi revelar. Na missão de número 79, chave para o coração dela, já tendo a planta, Uzi então precisa que uma das croupiers aqui do Cassino Calígulas tenha um cartão de segurança para poder acessar a parte de dentro dele. CJ então persegue uma croupier, que é aquelas atendentes ali das mesas de apostas, né, que pagam dinheiro, gira roleta e tals, para conquistá-la. CJ então vai lá, conquista uma delas e a partir daí é só a gente aumentar o progresso com ela. Em breve eu estarei mostrando isso para poder liberar este cartão. Na missão de número 80, represa e explosão, ou grande explosão, iremos até a represa Sherman para plantar as bombas para a gente poder desligar a energia de Las Venturas na hora do roubo. Iremos fazer isso no escuro, e para isso o CJ planta as dinamites lá nos geradores da represa Sherman, que fornece energia hidrelétrica para Las Venturas, e aí a gente vai poder detoná-las muito em breve. CJ fugiu de uma maneira épica, pulando de um parapeito da represa. Na missão de número 81, motos da polícia, CJzão novamente tem uma ideia junto com os aliados ali da equipe de Uzi, que precisam de 4 motos policiais para fazer a escolta do cassino, como se fossem levar dinheiro dele, para que não pareça nada suspeito. CJ rouba as motos na rodovia de Lustrui e leva para um caminhão Packer, para carregá-las para um local seguro. E na missão de número 82, quinta e última missão do vídeo passado, para o Alto e Avante, precisaremos de um carro forte. CJ então diz que não é uma boa ideia roubá-lo na rua para rebaixar o nível do roubo, mas sim levá-lo em primeira classe, como com um helicóptero guindaste. E a gente roubou ele no depósito de combustíveis da KACC, é onde tem os combustíveis para os aviões militares aí de Las Venturas. E lá a gente roubou esse Leviatã, que é um helicóptero de guindaste. Roubamos o carro forte em um lugar em Las Venturas e levamos para a nossa pista abandonada em Verdant Meadows, no deserto. Nessa missão a gente também pegou aqui a nossa minigun, entre aspas, infinita. Eu deixei uma anotação no vídeo passado dizendo que ela não é infinita, ela tem munições acima de 9.999 e quando a gente vai gastando bastante delas, os números voltam. Então ela não é infinita, ela vai gastando, tá? Mas calma, rapaziada, tem uma outra maneira em breve aí de pegar a minigun, caso você tenha perdido essa, muito em breve. Então chega de enrolação, vamos lá começar a missão aqui no cassinão. Obviamente devo ter removido o áudio aqui, no Cassino Calígulas. Então bora lá, rapaziada, primeira missão aqui. A última vez que eu vim para esse cassino foi para trazer Paul e Macker, dois caras de uma banda britânica que tiveram um safari peyote com The Truth. Trouxemos eles para cá
e conhecemos Ken Rosenberg, um cara que foi escolhido como um intermediador entre as máfias que fazem esse cassino. A máfia das famílias Forelli, Sindaco e os Leones. Ele vai ser o cara neutro no meio de tudo isso. Então, é para ele que a gente vai trabalhar aqui. Simbora começar a primeira missão do vídeo, que se chama a missão de número 83, tratamento intensivo. Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, there's some top fanny down at that pool, Pabsy. Oh, leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I? I'm really screwed. Crack on, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit, but so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to him. Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay, okay. The Sindacos are on the warpath. Okay, I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Forellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, okay, whatever. Okay, relax. I'm gonna shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada-bing! Na missão de número 83, tratamento intensivo, CJ então vai até o cassino Calígulas e se encontra com Ken Rosenberg, um ex-advogado que passou pela reabilitação e agora está encarregado de intermediar as máfias dentro do Calígulas. Ken diz para Carr que Johnny Sindaco está para ter alta do hospital, porém os Forellis irão tentar lhe eliminar. Então CJ vai até o Hospital de Las Venturas para levá-lo de volta para os Sindacos. Encontre um carro para pegar Johnny Sindaco no hospital. Então é isso aí. Nice ride, man. You can have one too. You jack one like I do. Damn! So here I am, about to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed. Bom, então conversamos com Ken Rosenberg, o cara que está aqui de intermediário nessas famílias aqui, um cara neutro. Ele está no meio das três famílias aqui que comandam o cassino Calígulas, os Leones, os Sindacos e os Forellis. Então, ele disse que Johnny Sindaco está no hospital após um trauma que andou sofrendo lá na missão Ketchup no Parabrisa, que descobrimos que ele estava por trás da tentativa de vandalismo ao cassino Four Dragons do Uzi, e descobrimos que esse cara era da família Sindaco. Então assustamos ele, colocamos ele no para-brisa do carro, e aí descobrimos, quase matamos ele, e descobrimos que ele trabalha para os Sindacos. Então, depois daquele susto, ele foi para o hospital, né? E aqui o que acontece? Os Forellis, que estão em guerra com os Sindacos, né, irão tentar lhe eliminar. Então eles vão acabar levando o Johnny primeiro. Hello, sir. Can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindaco. Mr. Sindaco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Oh, okay. Thank you for your help. Deve ter sido a máfia que levou o Johnny. Encontre a ambulância em que ele está. Na verdade, foram os Forellis, né, cara? Então estão aí tentando fazer essa tentativa de eliminar o Johnny. Então são três ambulâncias, ok? Em uma delas ele vai estar, beleza? Então aqui é aleatório, tá, rapaziada? Ele geralmente nunca vai estar na primeira. Geralmente na segunda ou na terceira ele vai estar, beleza? Bom, nessa primeira ele não vai estar. É uma ambulância normal. Encostou aqui. Essa está ocupada de verdade. Então vamos partir para a próxima. Detalhe: eles estão sabendo aí que a gente acertou uma ambulância normal.
E agora eles vão tentar fugir, beleza? Então a gente tem que se apressar, pegar um carro rápido de preferência aí, antes que eles fujam, beleza? Eles vão ficar andando pela cidade aí. Só a gente caçar, tempo a gente tem de sobra, né, cara? Só se tu demorar realmente muito tempo. Então agora é o seguinte, pessoal, pode ser a segunda ou pode ser a terceira ambulância, tá? Depende muito da sorte do RNG que vocês escolherem, beleza? Não queria dar esse instante, mas tudo bem. O jogo não contou. Vamos ver se vai ser a segunda ambulância. É, aqui está. É nessa ambulância aqui, rapaziada. Então, lado direito da ambulância, do lado esquerdo tem um tanque de combustível, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, tem um tanque aqui, ó. Vocês vão ver nos erros de gravação o que essa porra desse tanque me fez passar. Me fez falhar a missão na primeira tentativa. Então, eu estou jogando essa missão pela segunda vez. Vocês vão ver aí nos erros de gravação o que aconteceu. Então, façam certo dessa vez, não façam errado. Fiquem do lado direito da ambulância. Ah, mas tem um cara de SMG. Antes ele fura teu pneu, tu ainda tá com um carro rápido, do que tu explodir o carro. Ali está o Johnny e aqui os caras dos Forelles. Chegando aqui, vamos meter bala. Bom, o cara ali da direita, o Carona, vai estar de SMG, tá? Então, fiquem de olhos bem atentos. Evitem esse tanque aqui. Então, eu sempre tento ficar do lado direito da ambulância aqui, né, cara? Ih, já caíram lá embaixo, já caíram lá embaixo. Esses aí não sobem. Sobe sim! Deixa eu cansar eles de novo. Sai daí, polícia. Quase que eu fui preso aí agora. Vamos cansar de novo eles. Depois da minha falha, eu não fico mais do lado esquerdo. Permanecer aqui na direita e meter bala. Bater também ajuda. Não sei porque eu ganhei 2 estrelas, mas beleza. Todo mundo contra o CJ aqui, né, cara? Daqui a pouco já vai sentir e já vai parar. Bora que eu tenho que alcançar. Agora eles foram pra rodovia. Não é um lugar muito bom. Mas, bora, uma batida aqui, eles já vão abrir. Isso. Aí, os Forelles, confirmado aí, né, que foram eles. Então agora é só levar a ambulância de volta para a fábrica de carnes. Na verdade é um matadouro, né, cara. Lá do Sindacos, que fica lá do outro lado da cidade. Então, nós vamos fazer uma trilha muito grande aqui agora. Bom, tô com a polícia nas minhas costas, né? E os reforços dos Forelles aqui, ok? Então, sejam rápidos, tá, pessoal? Sejam mais rápidos que vocês puderem. E vamos lá. Eu vou estar adicionando o turbo, rapaziada, para chegar ali. Então, let's go, turbo acionado. Aí, chegamos. Entregando ele para os seus colegas, os Sindacos. Hey, Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. Missão concluída, 5 mil e mais respeito. Show de bola, concluímos aqui a missão tratamento intensivo. Sendo sincero, foi de segunda. Vocês irão ver nos erros de gravação o que raios aconteceu pra mim falhar da primeira vez. Foi bizarro, né, cara? Então, fiquem até o final, assistam esse vídeo até o fim e vocês saberão o que aconteceu. Belezinha, galerinha? Então, estarei voltando lá para o cassino Calígulas. Vou dar uma salvada pra fazer a próxima missão de dia. E aí eu estarei de volta para continuar a próxima missão. Corte acionado. Pá.
Badabim, badabum, Murilão, na área, estou de volta aqui no Cassino Calígulas para continuar. Então bora lá, rapaziada, começar aqui a segunda missão do vídeo, aqui no Cassino Calígulas, que será a missão de número 84, o negócio da carne. Baby, I'm back! I am back! Let's get this show on the road! The good doctor has revived the patient. Thank you, Sweet thank has you, my son, thank Sweet. You. So everything's straight now? No! Absolutely not! I'm still screwed! Absolutely screwed, but at least now I'm in the right frame of mind! What the fuck are we gonna do? Any minute now, some mafia bullet is going to splatter my brains all over the wall! My wall. My beautiful wall. Ooh, you missed a bit. I love that. Forget about it. Oh, that's a great idea, Tony, but you know what? It ain't gonna work, okay? Not this time. No way, no way. Look, man, relax. Get a grip. Yeah, you're right. I need to get a grip. Take control. Yes, grab the bull by the horn. And show everybody who's boss. I'm the boss. I am the boss. All right, then. All right. Let's tear this town up. That's what I'm saying. So where we going? Details! Details! Let's just get there! Rack 'em up, Macca. What's the matter with ya? Na missão de número 84, o negócio da carne. Ken Rosenberg estava doido da cocaína quando Carl entrou. O mesmo se diz confiante e pronto para rasgar a cidade. Carl então diz que Rosenberg está no controle. Ambos então vão até o matadouro da família Sindaco para ver como Johnny está. Lá dentro, as coisas não saem como planejado. Leve Rosenberg para um matadouro. Então bora lá. Give me a hug. Okay, boss man, where to? We're gonna pay the Sindacos a visit. I gotta get out of this game. Shit, my nose is pissing like a racehorse. That is really good stuff. Drive faster, would you please? Come on, come on, come on. What are you, an old lady? So you trying to get out? Yes, God, yes! I want to do something safe and legal and boring with people that like me. And have a wife and some kids and get divorced and fight for weekend access like everybody else. Listen, I'll see what I can do. Thanks, I'm just so tired of all this life and death bullshit. Ah, how you allow shit, to drive shit, it's all down my damn shirt and everything. It's my best shirt, too. Doesn't this shirt look good on me? Negócio é o seguinte, Rosenberg está doidão aí, né? Está disposto a, entre aspas, rasgar a cidade. O que, que ele vai fazer primeiro, como o chefe, igual o CJ falou? Visitar Johnny Sindaco, lá no matadouro dos Sindacos, que foi aonde a gente levou ele na missão passada. Então, CJ está meio apreensivo, mas teremos que fazer. Ok, let's get this over with. I'm the boss, I am the boss, I'm the boss, I am the boss, yeah. Se CJ está meio nervoso, Rosenberg então está mais ainda. Então, bora lá ver como é que está Johnny Sindaco. What's going on? Did you forget something? No, look, you go on in, I'ma wait. Look, you gotta come with me this once. If I pull this off, I can carry on. I know I can, but please, you gotta come with me. I'm gonna squirt my ass all over the floor. Just this once, please, please, please. Okay, okay, chill. Shit, this can't look good. Listen, everything gonna be okay. Just remember, you the boss. I'm the boss? I'm the boss. I'm the boss. I'm the boss. I am the boss. Hey, boys. Tell your boss that Ken Rosenberg is here to see him. Ken who? Ken Rosenberg. Ken Rosenberg, the guy that runs this town. So, how's Johnny? He's doing much better. Huh. Yeah. He ate something this morning. Oh. Hey, Ken. Oh. Ah, Christ, this fucking thing. Ken, como está? How you doing? Pretty good. And you? Still got a little bit of the night terrors, touch of diarrhea, but I'll get through it. Huh, diarrhea. Cool. And yeah. Who's this? How you doing, Johnny? It's fucking him. It's him. Oh, my head. Oh, God. It's him. Oh, my heart. My heart. Damn, that nigga fucked up.
Então, o inevitável aconteceu. Johnny viu o CJ, foi o cara que quase matou ele, só que agora ele teve um problema cardíaco e infartou. Sendo assim, os Sindacos irão abrir fogo contra nós e a gente terá que sair daqui vivos. Não vai ser nada fácil, tá, rapaziada? Porque os caras estão possessos aí, meu. O cara veio de serra elétrica ali, mano. Então, vamos meter bala em todo mundo que a gente vê na frente. Shit! They started a fire to keep us back. There must be things in here somewhere. Carl, leave no witnesses or we're dead meat. Got the extinguisher. I got the extinguisher. Vamos lá então. Take those guys out and I'll put out the flames. Matar os Sindacos. Eles estão de colete, pelo que eu estou observando. Well, what are you waiting for? Screw this. I'm gonna hide in the freezer. Então vamos lá. O Rose vai se defender aqui na câmara fria. Olha a carne, olha a carne. Então, esses caras vão tentar vir aqui, apertar esse botão, né? Pra fechar a gente aqui dentro. Não podemos deixar isso acontecer. Então vamos matar esses caras aqui, tá? Não deixe ninguém entrar por aqui, beleza? Se alguém apertar aqui, prender a gente lá dentro, a missão falha, ok? Também pode acontecer de você ficar preso e o Rose ficar do lado de fora. Ele vai abrir pra você essa manivela. Bora lá, tem mais um cara aqui pelo que eu tô vendo. E lá vai ser de sniper, mano. Na cabecinha, no coco. No coquinho, bota a cara. Deu um tiro na carne, mané. What the hell? Bom, não tem ninguém aqui. Por enquanto a minha vista, né? Não estou vendo ninguém no radar. Vou pegar um colete. Ó, o pessoal tá vindo agora, mano. Deixa eu voltar, deixa eu sair daqui logo antes que o game tranque. Quase. Esses caras aqui iam me trancar, então a gente tem que ser rápido. Olha aí o Tommy, ó. Ai, meu Deus. Me atingiram por uma carne aqui, mano. Aqui tá limpo. Então, próximo alvo é aqui na frente, tá ok? Tem um cara aqui. Vai ter um cara aqui em cima, né? Aqui pra tu não tomar tiro, tem que já chegar metendo bala, mano. I'm never doing drugs again. Never, ever, ever, ever. Ó, o cara um tiro de 12 e atirou, né, cara? Sentiu foi nada. Pronto, todas as testemunhas estão mortas, vá para a saída. Matamos todos os Sindacos. Os Sindacos já eram. Foram dizimados aqui de Las Venturas, eles não incomodam mais. Só voltar para o cassino. Shit, we gotta get the fuck out of here. We need some wheels. Get me back to Caligula's. You calm down and follow my lead. Holy fuck, man. We work well as a team together, huh, CJ? You and me tearing this town up? Nobody can stop us. Nobody in the world. Johnny's a done deal, and so is his gang. Too fucking right they are, dumb pussies. Oh, fuck, I'm screwed. I'm fucking screwed. What the fuck am I gonna do? Shit, shit, shit! You just gotta hang in there. Play it dumb. I'll figure out a way to get you out of this. Just drop me at the airport. Nah, man. They gotta think you dead. I'll think of something, I promise. Bom, então, conseguimos sobreviver à armadilha dos Sindacos aí, que tentaram nos apagar. Johnny Sindaco infartou e a sua gangue se foi. Não sobrou mais Sindaco para contar a história. Então agora restam apenas duas máfias aqui, os Forelles e os Leones. Vamos ver o que vai acontecer nos próximos capítulos. Ken Rosenberg está aqui são e salvo. Get in there and be cool, like you just been out for a relaxing drive or something. Calm. Yeah, calm. I'm calm. Real fucking calm. I'm calm, Mr. Calm, Mr. Calm. That's me, Mr. Calm. Later, man.
Missão concluída, 8 mil dólares e mais respeito. Nosso carro some, mas é isso aí, pessoal. Completamos aqui a missão, o negócio da carne. E é isso aí, rapaziada. Bom, agora liberaram mais dois ícones do mapa. Bom, antes, deixa eu fazer a ressalva pra vocês. Após a gente concluir a missão tratamento intensivo, liberou a Crash. Novamente, Tempene está procurando o CJ para pedir mais um favor. No próximo vídeo, eu estarei vendo o que, que ele quer. Também liberaram a missão do Mad Dog, certo? E aqui no Cassino da Tríade. Eu vou estar dando uma salvada. Aqui tá, galerinha. Na verdade, como eu vou pra lá... Ai, meu Deus! Essa foi por pouco. Quase que eu fui preso aqui, mano. Na verdade, eu estarei fazendo melhor. Eu estarei salvando lá no Cassino da Tríade, no Four Dragons. Que lá tem uma missão. E eu estarei fazendo ela agora, ok? Então, vamos lá. Certo? Aqui está. Opa, tem um telefonema aqui. I know it's you, you stinking perro. Look, just say what you gotta say. I ain't interested in the stupid games. Stupid games? This is my heart you play with. What? Look, you damn. Gotta change my number. É, a Catalina ainda fica ligando pro CJ, né, cara? Não sei o que, que ela quer com isso, tá perdendo seu tempo. Cassino for Dragons, cá estamos, vamos fazer uma missão aqui. Que caras, essa missão, ela é apenas uma cena, tá, galerinha? Então, bora. Missão de número 85, que se chama Peixe no Barril. Mr. Ramfali. Gentlemen, can I have your marks, please? Gentlemen, or shall I say partners? Oh, I drank to that. Na missão de número 85, Peixe no Barril, CJ e Ramfali entram no Cassino for Dragons e o Uzi pede para ambos assinarem um documento. Esse dá o direito aos mesmos de serem sócios de Uzi no cassino. É, foi essa a missão, Peixe no Barril. Viramos sócios do Uzi aqui no Cassino for Dragons junto com o Ramfali. Então, uma parte no cassino nos pertence. Fizemos a sociedade junto com o Uzi. Telefonema. Hello? Carl, it's me, Ken. The Leon family has made their move. Salvatore's here. Now, he's taken over Caligula's. We're screwed. It's war for control of Venturus, man. War. War. There's word of some triad visitor, something that should keep him busy. I'm calling from the bathroom. I gotta go. I really gotta go. É. Ken Rosenberg está assustado e não é pra menos. Porque nada mais, nada menos do que... ele, o dom da família Leone, Salvatore Leone, chegou em Las Venturas para mandar na porra toda. Ele chegou com o seu poder para assumir o cassino Caligulas. Na próxima missão que eu estarei fazendo, depois dessa aqui, a gente vai ver do que se trata. Então, Royal Cassino, esse é o nosso objetivo para fazer a quarta missão do vídeo, que será a missão de número 86, Mad Dog. Jump! Jump! Come on, jump! Come on, man, jump! Oh, you got shit. It! Hey, what's happening? Who's the idiot? That's some washed-up rapper. It's Mad Dog. Used to be a real chart-topping cat. Real player. Mad Dog? Jump! Oh, man. Jump! Come on! He lost all his money in the casino and went botso. Hey, Mad Dog! What you doing up there, fool? Come on, come on, do I know you? Already. Don't be a wuss. I don't think so, come so on, shut jump. The fuck up. This is the end. Jump, so fuck. No, dog. Get a grip, dude. Get a grip. You still got it? You still gangster? I don't give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend. Yeah. Yeah. Come on, come on, dog. Fuck
fucking day! You just need a new manager, baby. You looking at him? I hate ya! Just come in off that ledge, hey, man! Hey, don't talk him out of jumping. We got good money on this. Yeah, good odds, too. Damn, this town is cold. Man, jump! Hey, you stay the fuck jump, away! Bro, stay the fuck away! I'm the best rapper in the universe! I'll jump! Oh, hell no! I gotta catch this fool! Na missão de número 86, Mad Dog, passeando em volta do Cassino Royal em Las Venturas, CJ avista o famoso rapper Mad Dog, que está debilitado após perder toda a grana apostada no cassino e beber muito. O mesmo diz que sua carreira foi de mal a pior. Ele cita seu empresário morto e o seu livro de rimas roubado. Isso tudo foi CJ quem fez no começo do game para ajudar seu ex-amigo, o D-Loke. Mad Dog então ameaça se suicidar, Core então precisa lhe ajudar. Encontre o jeito de salvar o Mad Dog antes que ele pule. Use o caminhão na esquina para resgatar o Mad Dog. Mas que decadência, hein, cara, de um rapper famoso e excelente para um drogado sem dinheiro, né, cara? É, a coisa complicou, né, cara, desde que a gente resolveu ajudar o Old Luke contra o Mad Dog lá no começo do game. Se você lembra muito bem, a gente roubou seu livro de rimas na mansão, matamos o seu empresário e agora o Old Luke, o farsante Old Luke, está no topo das paradas. Isso é péssimo, mas nada está perdido ainda. Vamos tentar salvar o Mad Dog, que está próximo de se suicidar. Então vamos roubar esse caminhãozinho aqui. Hey, that's my truck. Era seu. Então, pega esse caminhão aqui com caixas de papelão. Jump, you fool. Stay back. Ali está ele. Bebeu, apostou todo o dinheiro, perdeu e se fudeu. He's going to be pavement pizza. Jump, it'll save your career. Sigam ele, tá? A little more action. You... Goodbye, cruel world. Se vocês seguirem ele, é melhor, tá? E vocês vão ter uma posição melhor pra quando ele pular. Porque ele pulou bem no meio. Deixa aqui. GG. Fácil, né? Leve o Mad Dog para o hospital cuidadosamente. Cada batida reduz as chances dele sobreviver. Pois é, né, cara? Aqui a gente tem que ter cautela aqui pra não bater em ninguém. Cada vez que a gente bater, a vida dele vai baixando. Então só levamos ele para o centro médico, tá, pessoal? Não vai ser o hospital de Las Venturas, vai ser um centro médico ali. E agora, a tendência é que ele fique sóbrio, né, cara? É que ele se recupere aí. Então, bora salvar a carreira desse cara aqui, cara. Ainda não está perdida a carreira do Mad Dog não, hein, rapaz. Quando ele se recuperar, se tudo der certo, as coisas vão voltar a andar. Aqui está. Ivory Tower, Drive-Thru Mental Clinic. Hey, get yourself straightened out, then we can get you back in the studio. Carl. What? When I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up. Yeah, you do that, homie. Missão concluída, mais respeito. E é isso aí, rapaziada. Vocês vão ver o que o Mad Dog disse. Quando ele estiver sóbrio, ele vai precisar de um novo empresário. E o CJ pode ser esse cara, rapaziada. É, meu querido CJ. Grandão aí, já tem uma parte no cassino. Será que ele vai ser o empresário do Mad Dog? Vamos descobrir isso nos próximos vídeos. Então, estamos aqui novamente no cassino Calígulas para fazer a quinta e última missão desse vídeo. No próximo vídeo eu farei a missão da Crash, tá? Então bora lá, rapaziada. Então, Ken Rosenberg ligou do banheiro assustado, diz que Salvatore Leone, o dono da família Leone, o cara que manda na porra toda, chegou e está controlando aqui o cassino. Então, será para ele que a gente vai trabalhar dessa vez. Quinta missão do vídeo, missão final de número
87. Queda livre. Top fucking buzz this. I'm peaking on the blood pressure alone. Yeah, terrific. Well, well, well. What do we got here? Here's your sandwich. Who's this pretty thing? I don't usually do this kind of shit, you know. I like this girl. What's your name, kid? Maria. And the service is not included. Hey, the woman, you fat fuck! You heard the bird. Come on. Are you kidding me? See you later, guys. And who's this asshole? The name's Carl Johnson, sir. Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City. You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you? Well, Ken, a vouch for me, I'm a straight killer. Oh, one-man fucking army. A real dependable. Total fucking maniac, too. You know the Ferrellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string quartet. I was going to send some of the boys over as a little welcoming committee. But maybe you can take care of it. Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this. Maybe I should go... Yeah! You stay where you are, Rosenberg. I don't want you getting yourself lost. Na missão de número 87, Queda Livre. Após a família Sindaco ser dizimada pelas Venturas, sobraram a família Forelli e a família Leone. Então, Salvatore Leone, o dom da família Leone, chega em Las Venturas para assumir o cassino. Isso revolta os Forellis, que preparam um ataque a Salvatore. O mesmo manda CJ eliminar os rivais. Vá até o aeroporto. Vambora lá nessa FCR 900 lindona. E a parada é a seguinte: Salvatore Leone, o dom da família Leone, chegou para controlar o cassino e isso causou revolta nos Forellis. Então, antes que dê essa briga entre máfias aí, vamos roubar esse avião. Os Forellis estão mandando um grupo vindo lá de longe. Acho que é de Liberty City. Me corrija se eu estiver errado, tá, rapaziada? Mandando um grupo de Forellis para assassinar Salvatore. Então a gente tem que interceptar esse avião antes que ele chegue em Las Venturas. Coletinho aqui nesse hangar. Vamos pegar esse Dodô, o avião Teco-Teco, queridão. O voo dos assassinos estará pousando em breve. Intercepte o avião antes que ele chegue em Las Venturas. O voo dos assassinos trazem os Forellis. Beleza? Vamos interceptar esse voo. E para isso, rapaziada, a gente tem que ficar de olho ali no nosso radar, beleza? No ícone ali amarelo, tem um triângulo ali, dizendo que o objeto se encontra acima de nós. Então vamos subir. É, esse vinho aqui eu acho complicado, né? Bom, temos todo o tempo ainda, vamos chegar lá no mar. Vamos tentar alinhar aqui no nível deles. O avião está acima de nós, agora está abaixo de nós. Só ficar aqui nesse ponto, beleza? Nessa camada das nuvens aqui, tá? Ali embaixo o mar. Estamos saindo de Las Venturas e vamos à direção leste do mapa de San Andreas. Ao que tudo indica, o voo dos assassinos está vindo de Liberty City, né, mano? Mas deixa aí nos comentários, tá? Para confirmar a minha tese. Então fiquem mais ou menos nessa posição, de olho ali no radar, no ícone. Abaixo de nós, a gente baixa, agora ele está acima de nós. Então fiquem aqui no meio, um pouquinho acima da camada das nuvens, tá, rapaziada? Mantenham essa posição, beleza? Que logo mais em breve o voo dos assassinos estará aparecendo. Graças ao Mud Project 2D FX, eu consigo enxergá-los mais de longe. Eu consigo enxergá-los mais de longe, ali está ele, paradão. Olha só como a gente consegue ver essas coisas, né, cara? O script do avião aqui apareceu. Vocês já dobrem para não perder tempo. Assim que vocês verem ele vindo, já dobrem aqui. E vamos chegar até a Orelha. Eles estão num jato chamal. São rápidos, mas o CJ
é o CJ. E olha o que ele vai fazer. Tá ok? Uma das maiores mentiras desse jogo, né? Mas, beleza. GTA é GTA, né? Ó, aqui uma da única missão do game que a gente pega cover. Hey, what's going on? Shit! How the fuck did you get here? Matamos os 4 Foreles, mas ainda restará o piloto. Pelo menos você morreu com dignidade, né, cara? Mas com CDzão não tem pra ninguém. Estamos aqui no controle do Shamal. E a gente vai simplesmente voltar com o jato, né, cara? Simplesmente isso. É assim que a gente vai voltar para Las Venturas. Até porque não tem outra opção agora, né, cara? A gente não pode cair nesse mar aí, né, mano? Então matamos os assassinos de Salvatore. Ninguém mais vai incomodar ele, pelo menos por enquanto. Agora é só pousar em Las Venturas e completar a missão. Agora a briga será entre os Leones e os Foreles, tá? No próximo vídeo ainda vai ter mais uma missãozinha aí. Que promete, rapaziada. É, meus queridos, estamos chegando na reta final desse detonado, rapaziada. Eu vou sentir saudades, tá, pessoal? Ou será que não? Já com o anúncio da trilogia GTA remasterizada aí, The Definitive Edition. É, rapaziada, talvez eu traga San Andreas novamente aí quando lançar essa versão nova. Dessa vez será em live, tá, rapaziada? Talvez eu estarei fazendo lives, zerando o game com vocês. Chegamos... E missão concluída. 15 mil dólares e mais respeito. Então tá, rapaziada. É isso. Eu vou dar uma salvada. Pousar aqui. Na verdade, levantar voo com o Shamal. E pousar próximo ao cassino do Uzi. Vou vir aqui pela rodovia, que tem mais espaço. E pousar ali. Bom, tô com o trem de pouso ligado. Agora eu vou desligar. Vou ligar de novo. Será que vai dar bom esse pouso? É, dá pra pular daqui. Ok, fechou. Bom, salvando pela última vez nesse vídeo. Estatísticas, progresso 93.05%. Estamos cada vez mais próximos do 100% e do final do game. No próximo vídeo, então, rapaziada, eu estarei fazendo a missão da Crash. E vamos ver as próximas novidades que nos aguardam aqui no GTA San Andreas. E se você gostou desse vídeo, tá, rapaziada, deixe seu like, comente o que você achou, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos e ativem o sininho para não perder e receber as notificações. Esta foi a partida número 35 aqui do meu detonado de GTA San Andreas 100% no canal, segunda temporada, 5 missões, tratamento intensivo, o negócio da carne, peixe no barril, Mad Dog... E queda livre. E sendo assim, pessoal, eu lhes desejo um grande abraço a todos. E até o próximo vídeo. Falou e fui! Alguém pode me explicar o que porra aconteceu aqui? You won't get away from me! Hey, it's over, you chump! I tell you what, one time, shut your fucking mouth. Puta!